Não? E não parou a filmagem. Eu vou botar.
Morto, morto. Morto tá aí. Ranger. Onde que tem? No banheiro aqui. Não, sim, é nosso. É nosso. Pelo amor de Deus, aqui é nosso. Eu. Estamos saindo do banheiro, hein? Estamos indo pro CTB. Já? Ranger. Tem um mapa.
Morreu, saiu entregando todo mundo, não tava. Eu vim aqui na direção pra falar. Já vou falar lá. Você que tem em cima, mano. Nada ainda. Caramba, velho. Não tocou mesmo, tio. Não tem o que fazer não. O bagulho é esperar não botar a cara, matar um e vazar fora. Marlin, cobre lá. Oi. Para mal que Oi! Caralho, nem vi da onde. Nem vi da onde. Morto! Foi daqui, né?